Hoje Notícias. Rádio Hoje. Rádio Hoje Notícia trazendo um comunicado importante para você. Devido ao rompimento de uma adutora hoje, dia 14 de julho de 2021, está faltando água agora à tarde nos bairros Jardim Ipiranga, Santo Antônio e parte da Matinha, do bairro Matinha. Se você mora numa destas áreas da cidade, é bom você economizar água, mas o restabelecimento do abastecimento será feito ainda hoje, conforme informa Ronaldo Correia de Lima, superintendente do DAEPA. Tivemos um probleminha na adutora que desce pela Avenida Marciano Pires na manhã de hoje. É um problema que passou a ser grave, porque nós temos que fechar o registro que abastece vários setores, né, que vem lá daquelas caixas que foram instaladas lá na Matinha. Mas já fizemos a intervenção, estamos fazendo de tudo para o quanto antes voltar ao abastecimento normal. Acredito que pode ficar algumas horas só sem abastecimento, até pelas 4, 5 horas, nós já pretendemos voltar ao abastecimento normal. Rádio Hoje Notícia, só o que interessa. Hoje Notícias. Rádio Hoje. Oferecimento. Disque Areia do Luquinha. Para serviços de aterro, desaterro, limpeza de lotes e terrenos. Areia, cascalho, brita, terra para construção. Disque Areia do Luquinha. A qualidade, preço e a rapidez que você precisa. Posto Econômico. O posto pé quente da cidade está com mais uma promoção. São prêmios incríveis até dezembro. Um por mês. E ao final da promoção, uma moto Honda 0 quilômetro. Posto Econômico, o único que realiza um show de prêmios pra você. Você roda com a segurança da Automotiva Pneus. Alinhamento e balanceamento em qualquer tipo de veículo. E sempre o melhor preço e o atendimento. Automotiva Pneus. Colégio Atenas tem uma equipe muito bem preparada para tratar seu filho com cuidado e carinho. É a garantia de que seu filho terá um ensino de qualidade. Colégio Atenas, incomparável. Lojas Reon, a loja do trabalhador. Em móveis, colchões e estofados, prazos e preços imbatíveis. Todo estoque em 10 vezes. Lojas Reon. As suas lembranças merecem um lugar especial. Venha conhecer o Memorial Jardim dos Ipês. Informações 3199-8000.